precisa aprender isso. Vocês têm esperança aí atrás ou não? Tens um stickzinho, existe. E como é que é isto? Como é que chamas? João. João. Ah, deve ser boa pessoa. Também. Também é João? João Pedro. É a primeira vez aqui numa coisa destas ou não? Assim, com estas mudanças assim e no circuito, sim. Isto é porreiro, pá. Menos mão de obra, sempre precisa de tomatis. Duas mãos no volante, o braço aí na porta, não. Está bem? Sim. Pé. Carregas aqui, o pé esquerdo fica aí nesse apoio, sim. Pé direito no travão, tens aqui uma patilha, tudo para trás. Pronto, estás em drive, modo automático. Ele aqui, só precisas de acelerar okay. E travar, ok? Força. E aqui as manetes, não mexes agora nada disto? Quando tu quiseres, esta sobe, aquela reduz. Está bem. Ok? Esquerdo. Como na PlayStation. Depois, exatamente igual. Só que aqui não é o reset button quando as coisas correm mal, não é? E olha que tens melhores amigos aqui no carro, mano. É para sério. Não te espates. Depois aqui, mão na porta já, claro. É difícil. Estou habituado. Depois aqui, se quiseres, passas a manete aqui para este lado, sim. Entras no modo suporte, estás a ver ali, mano. Ok. E aqui ele já não altera a mudança quando tu tiras o pé do acelerador. Ele e aqui para as curvas, isso não precisa mexer nada daqui das manetes, ou precisa? Se precisares de trocar de mudanças, sim. Tá, se não quiseres, eu posso fazer aqui também. Tá, ok? Duas mãos no volante, sempre a agarrarem no volante. Okay? O volante não é um apoio para o braço. Aí. E quando estiveres a fazer coisas mal, levas uma vergastada aqui para ter uma borrada. Virar, abrir bem. Ok? Agora, travar. Travar não é pôr o pé em cima do pedal do travão, que isso não faz nada. É carregar no pedal. Ok. Está, porque o artista tira o pé do acelerador muito depressa.
Tens um bom protetor. Pronto, pagarinho agora. Gostei muito, sim, não é da este motor. Vai sim? Okay, então. E mesmo não tendo dado por gastadas aqui no João. Obrigado. Mais vagarinho. Mais vagarinho. Muito assim compensa a volta com uma pessoa não faz. Mantenho aqui na faixa da esquerda ou vou por aí? Mantém-te aqui e depois quando for para. Vai. Agora, mais devagarinho, aqui para a direita, mais devagarinho. E paras aqui, por acaso, o risco amarelo. Isso. Pode ser um bocadinho mais para a frente? Pode. Não dá trabalho, se é só tá bom? De trabalho. Está bom. É claro que já com o bracinho aí na porta. Obrigado. Obrigado. Parabéns, hein? Mais uma vez. Bom fim de semana. Ai.